fogueiras juninas não foram vistas nesta sexta-feira no dia de Santo Antônio, na área urbana de Xangrande. Em vários bairros, as pessoas preferiram não montar as fogueiras, seguindo as recomendações de autoridades em saúde que alertaram para os problemas que a fumaça pode ocasionar aos pacientes com sintomas da Covid-19. Nessas imagens, feitas nas principais ruas da cidade, nota-se a ausência de fogueiras, símbolo cultural do período junino nordestino. Além do Santo Antônio, no dia 12, também é comum o acendimento de fogueiras no São João, dia 24, e São Pedro, no dia 28 de junho.